editar o vídeo. Pode recomeçar de novo. Olá, tchutchuquinhos do primeiro ano do Heitor Villa-Lobos. Sejam bem-vindos para mais uma aula de projeto de vida. Estamos aqui com os professores André Aguinaldo, a professora Eliane Urbanski, com o tema da nossa aula Relações de Companheirismo. Vocês têm sido companheiros? Eu tenho ótimos companheiros, ó. Tem o professor André Aguinaldo e a professora Eliane Urbanski. Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de projeto de vida. Hoje vamos falar da intensa relação de companheirismo. Olá, pessoal. Obrigado por estarem aqui hoje. E esse companheirismo é que nos faz seguir e passar por coisas que por sozinhos nós não passaríamos. E é importante, por isso que é importante, na continuação da aula passada, que falávamos sobre amigos, e agora esse amigo que se transforma em companheiro, porque esse amigo é muito fiel. Mas veremos também que para ser um companheiro, às vezes pode ser até a pessoa desconhecida, não necessariamente precisa ser um amigo, mas é claro que nós temos um amigo e ele é companheiro, ele é tudo de bom para nós. O trabalho de discussão acerca do tema relações de companheirismo nas escolas é de grande relevância nos dias de hoje, em virtude da constante busca do homem contemporâneo por melhores condições de vida. Ser competitivo tem sido encarado como uma característica essencial para aqueles que pretendem galgar melhores postos de trabalho dentro da tônica de um mundo globalizado e, neste sentido, faz-se urgente na escola, o aparecimento de um movimento contrário à naturalização da visão de que é impossível construir relações de companheirismo dentro deste mundo. Diante disso, os educadores apresentam-se como peças principais do trabalho de fomento de atitudes e comportamentos positivos nos estudantes. Trabalho este que, porventura, os ajudarão a ter um projeto de vida que visa construir relações de amizade e companheirismo em todas as instâncias da vida social do mundo contemporâneo da qual ele participa, escola, trabalho ou comunidade. Sendo assim, essa aula busca conhecer qual o conceito de companheirismo os estudantes têm, através de exemplos práticos do dia a dia, bem como reforçar o sentimento de que é possível e importante construir relações de companheirismo no mundo atual. André, para você então, o que seria um companheirismo? O que pode ser chamado de companheiro? Eu tenho visto muitas informações a respeito, e é interessante o que o texto trouxe, porque a gente, dentro, no contexto de uma sala de aula, todos estamos vivendo a mesma situação, né? Todos estamos recebendo o mesmo conteúdo, estamos tentando aprender da mesma forma, e muitas vezes nós precisamos nos ajudar para um bem comum. No entanto, quando sairmos ali, no Enem, por exemplo, todos nós viramos concorrentes. Em um concurso público, todos nós somos concorrentes. Mas nem por isso a gente evita, a gente pode pensar, não, eu vou ficar com o conhecimento só para mim. E não é por aí. Então eu vejo que o companheirismo é uma ajuda mútua, né? É quando você tem um senso comum, um interesse comum, e aí você sabe que você precisa do outro, que o outro vá bem para que você vá bem também. Eu acho que companheirismo parte desse princípio. Se eu vejo, se o meu amigo, se o meu companheiro está feliz, eu também vou estar feliz. A minha felicidade, ela não pode de maneira nenhuma, que aí eu já trouxe a questão da felicidade, que a gente fala de companheirismo, mas aí ela não pode de maneira nenhuma sobrepor a do meu companheiro, do meu amigo, do meu vizinho. E eu torcer pelo sucesso dele não vai impedir que eu alcance o meu. E dentro desse contexto, né, que a gente está falando dessa competitividade, porque todos às vezes querem ser os melhores, né? E é comum dentro da sala, André, a gente disputar quem tem a nota mais alta. Não é? É comum, né? A gente vê os estudantes, e eu fazia isso com meus amigos. A gente sempre quer ter a nota mais alta. Só que, pera lá, se só eu tiver uma nota alta e o restante dos meus amigos não, opa, quer dizer que o índice de aprovação da minha sala não vai ser legal, não vai ser bom. Então, pera lá, então não quer dizer que eu estou sendo companheiro, eu posso dividir o que eu sei, o meu conhecimento. E aí seria muito bom, né, André, que todos tivessem a mesma nota, o mesmo nível de conhecimento. Né? Eu acho, né? Essa é a minha visão. E você, professora Eliane? Eu acho que a amizade ela surge do companheirismo. Eu acho que primeiro vem o companheirismo, né? Vem aquela gentileza, estar perto, que às vezes você está num ambiente que você vê que a outra pessoa está precisando de alguma coisa,
às vezes é uma palavra, às vezes é uma informação, às vezes é um aprendizado, né? E a partir do momento em que você é solícito, ou a pessoa é solícita com você, surge ali uma amizade, uma ligação de companheirismo. E dessa ligação de companheirismo é que surge grandes amizades. Ou amizades para, assim, aquela amizade só no serviço, aquela amizade só na escola, mas essa amizade, ela pode se tornar para o resto da vida a partir de todas a ideia de companheirismo, a partir dos gestos de companheirismo, né? Então, o conceito de companheirismo ali, ó, perceber qual o conceito de companheirismo trazido pelos estudantes e alargá-lo. Então, esse companheirismo que a gente fala aqui, né, é essa solicitude, é essa bondade, né, no agir, no fazer, no perceber o outro. Né? Daí, sim, ela vai fomentando, vai aumentando, até se tornar uma amizade, que é um sentimento, um dos mais importantes do mundo, é o amigo, né? Uma das pessoas mais importantes do mundo. Em qualquer momento da nossa vida, se a gente tem bons amigos, a gente está protegido. E essa amizade, ela só vem a partir do companheirismo. Uhum. Muito bem. É, eu vou apresentar uma nova visão disso, né? Que faz vida para nós pensarmos isso aí. Diferentes formas de não ter uma verdade só. Porque o companheirismo também pode ser, eu disse no começo da aula, pode ser que uma pessoa tenha atitudes de você de companheirismo, de companheiro, mas você nunca viu ela antes. E talvez seja a primeira e única vez que você verá ela com a pessoa. Então, por exemplo, quando você está precisando de uma situação de perigo, uma situação de necessidade, e alguém te ajuda a resolver aquela coisa, mas ele já vai embora, já some. Ela foi companheira com você naquele momento, né? Mas é claro que é muito bom você ter um companheiro com quem você pode contar. Isso é maravilhoso. Então, o objetivo de hoje é identificar os hábitos companheirismo e seus variados atores. Perceber qual é o conceito de companheirismo trazido pelos estudantes e alargá-lo. Perceber a importância do fomento de atitudes e comportamentos que contribuem para a construção de relações de companheirismo e dar exemplos pessoais deste novo conceito alargado de companheirismo. É, temos aqui 4 filmes para poder assistirmos. Eliane e André, você conhece algum desses filmes aqui? Começamos pela Eliane. É, O Grande Desafio, eu já assisti. É com aquele ator Denzel Washington, né? É bem bacana esse filme. Só que ele é um filme longo para a gente trabalhar em sala de aula, mas eu já assisti ele em dois momentos, assisti ele em projeto de vida mesmo. É, agora, Mr. Holland ali, meu adorado educador, eu só li a respeito, mas eu não assisti o filme. A história de Ron Clark, O Triunfo, eu não sei nada sobre. E Educador, Profissão, Perigo, eu só li no material que a gente tem, o material primeiro que vem em 2017, dando essas dicas aí de livro. Mas são todos que falam ali de relação de companheirismo, né? O quanto que a gente pode aprender. E é o que Andrezinho acabou de falar, o que é bem importante a gente saber. Muitas vezes, nem todas as pessoas que você tem como amigo exatamente são aqueles companheiros que o André quis dizer, mas às vezes é naquele momento você vive uma experiência de companheirismo, às vezes com um estranho. Às vezes com um estranho, você acontece um acidente na rua. Uma vez eu caí dentro do ônibus, o ônibus parou para eu descer e eu estava carregada de sacola lá em Campo Grande. Fazia compra grande, mercado de ônibus mesmo, né? E a hora que ele abriu a porta, ele deu meio que um solavanco. E aí eu com um monte de sacola na mão, eu caí. Quebrei o pé nesse dia, e minhas coisas se esparramou por dentro do ônibus, né, cheio de gente, o ônibus queria ir embora, e teve uma pessoa que estava sentada, que ela levantou e catou todas as minhas coisas, desceu do ônibus comigo, esperou vir a ajuda, ali no terminal mesmo chamaram a polícia para me levar para o hospital, porque eu tinha quebrado o pé, e essa pessoa perdeu o ônibus, porque ela ficou comigo. Então, essa pessoa, eu não sei o nome dessa pessoa, eu não sei nada sobre essa pessoa. Mas essa pessoa teve uma relação de companheirismo comigo naquele acidente, não é? Então, é disso que fala essa aula também. A gente tem que ter esse olhar do que a gente faz no dia a dia. A gente também pode ser companheiro de alguém, né, num determinado dia. Hoje, a gente pode ter uma relação de companheirismo com alguém, né? Ou na rua, ou no mercado, ou na farmácia,
ou no trânsito, em qualquer momento, a gente pode ter uma relação, um relacionamento de companheirismo. Isso aí. André, você conhece algum filme desse aí? Eu, por nome, gente, eu sou bem ruim para lembrar nome de filme. Eu posso até ter assistido, mas eu não me recordo. Mas ainda complementando o que a Liane disse, nós estamos vivendo um momento em que deveríamos estar exercitando ainda mais esse companheirismo, né? É, quando você coloca a máscara, quando você evita ir para uma aglomeração desnecessária, quando você consegue ficar em casa, fazer aquilo dentro das suas limitações, quando você vai para o supermercado e toma todos os cuidados possíveis, isso é você ser companheiro. E eu tento ficar longe, André, de falas assim nas redes sociais, mas às vezes eu não consigo. E eu vi que houve algumas pessoas daqui de Rondônia que foi ao encontro, acho que em Brasília, não sei. E eu vi lá algumas pessoas sem máscaras. E eles transitando, foram vídeo e tal. E aí eu vi que uma menina comentou, nossa, deve que todo mundo foi vacinado, né? E eu falei, mas eu ainda acrescentei, falei, de certo que sim, porque andando como se não tivesse acontecido. Mas muita gente questionou, mas eu vi que teve um rapaz que ainda comentou, mas o que, que você tem a ver com a vida dele? Das pessoas que estavam sem máscara. Olha o que interessante, né? Por que não cuida da sua vida e deixa a vida dele? Ele está sem máscara, é problema dele. Gente, não é. O ser companheiro, nesse contexto que a gente está falando agora, você ter empatia, por exemplo, eu não estou trabalhando de forma externa. Então, eu vou me expor para quê? Só que eu sei que existem médicos, existem entregadores, existem pessoas que estão trabalhando aí e que muitas vezes eles vão precisar de um leito de UTI e eu que posso ter saído para festar, para jogar um futebol, para alguma coisa, vou estar ocupando uma vaga de alguém que estava trabalhando. Então, isso é ter empatia. Isso é ser companheiro. Eu saber, opa, eu tenho que ser companheiro daquele que está lá trabalhando, né, de forma presencial. Porque ele precisa também. Ele não está lá, ele não teve outra escolha. Nós podemos, nós tivemos escolha. Eu poderia ter escolhido a me aglomerar ou não, mas ele não, ele precisava defender o pão dele. Então, isso é ser companheiro. Então, é quando eu me coloco no lugar das pessoas, e é por isso, André, que aí a gente fala a questão da nossa sociedade, do Brasil, né, que a gente vê que há uma certa discrepância em relação a países, né, mais desenvolvidos. A gente viu a Inglaterra, os Estados Unidos, que estão, os Estados Unidos já estão convivendo sem máscara. Aqueles que já se vacinaram. E por que, e aqui no Brasil, quando isso vai acontecer? Né? Como, a gente vê como que nós estamos atrás como cultura. E é esse senso, gente, que a gente está falando de companheirismo, é o que a gente precisa ter. Né? Como isso que a professora Eliane, né, aconteceu com ela, isso tem que ser normal para nós. Isso que é da gente ter a empatia. De se colocar no lugar, poxa, o que, que eu gostaria que fizessem comigo? Se a gente pegar e fazer com o próximo. Isso é ser companheiro. Né, ter essa empatia. Sobre esse filme aí, Andrezinho, esse O Grande Desafio mesmo, ele conta a história de um professor que ele dá aula numa escola, em uma escola de um bairro, em uma cidade dos Estados Unidos, a que é a mais, tipo assim, tem preconceito racial. Então, a questão ali bem firme é que eles formam um grupo daí para jogar, se não me engano, basquete. E aí as pessoas nem aceitam assistirem que eles joguem, porque são todos negros. E aí eles fazem mesmo, com o coração mesmo, eles se juntam num time de solidariedade, né, envolvendo ali a questão do racismo e lutar pelos seus ideais, pelos que eles acham justo e certo, mas eles enfrentam um monte de adversidade, né? Aliás, todos esses quatro filmes ali falam em relação ali à questão... Na escola, todos os filmes são ali falando de professor em relação às vivências, às experiências que são muitas vezes fantásticas nas salas de aula, mas que entra o preconceito, o racismo, a inclusão, a exclusão. Então, esses abordam esse tipo de tema, porque nessa aula específica, uma das virtudes que a gente trabalha para ser amigo, para ser companheiro, né, é a generosidade, solidariedade, a empatia, não é verdade? Sim. Eliane, eu queria falar para você, sim, para o André, que o filme Forrest Gump, O Contador de História, fala muito sobre o companheirismo. E eu acho que dá para poder... Maria! Eu acho que dá para poder
trabalhar em uma hora dessa aqui. Ele não é grande, não. Ele não é grande a ponto de ultrapassar a nossa aula. Mas dá para assistir, porque eu cozinho esse caso inteiro, tá bem? Tá certo. Vamos seguir em frente, então. Todos os times aqui indicados têm como protagonista educadores que, apesar das dificuldades encontradas em sua profissão, conseguem mobilizar seus estudantes e, por vezes, seus pais e comunidade na construção de um mundo melhor, enfatizando o fomento de relações de companheirismo para um novo mundo. A minha visão de mundo. No texto de Monteiro Lobato e na música de Roberto Carlos e Erasmo Carlos, é possível encontrarmos relações de companheirismo. Ambos apresentam exemplos de atitudes e comportamentos que ajudam a ajudam ou atrapalham o ser humano em sua contínua prestação de relações positivas ao longo da vida, baseados nisso, discutam em pares. No caso, não vai ser feito em pares, né? Mas vamos saber sobre o que eles diferem e como é que eles diferem. E aqui, nós temos duas histórias maravilhosas que eu gostaria de trabalhar com vocês, que é a história da cigarra e a formiga. É? E a primeira história aqui, eu já pro André ler a cigarra boa. Temos duas versões de cigarras aqui, e essa se trata da cigarra boa. Então, vamos lá. Né? A cigarra e as formigas, né? A formiga boa. Houve uma jovem cigarra que tinha o costume de chiar ao pé de um formigueiro. Só parava quando cansadinha. E seu divertimento, então, era observar as formigas na eterna faina de abastecer as tulhas. Mas o bom tempo, afinal, passou e vieram as chuvas. Os animais todos, arrepiados, passavam o dia cochilando nas tocas. A pobre cigarra, sem abrigo, em seu galinho seco e metida em grandes apuros, deliberou socorrer-se de alguém, maquitolando com uma asa a arrastar. Lá se dirigiu para o formigueiro. Bateu. Tic, tic, tic. Aparece uma formiga friorenta, embrulhada num xalinho de palha. Que quer? Perguntou, examinando a triste mendiga suja de lama e a tossir. Venho em busca de um agasalho. O mau tempo não cessa. E eu? A formiga olhou-a de alto a baixo. E o que fez durante o bom tempo? Que não construiu sua casa? A pobre cigarra, toda tremendo, respondeu depois de um acesso de tosse. Eu cantava, bem sabe. Ah! Exclamou a formiga, recordando-se. Era você, então, que cantava nessa árvore enquanto nós labutávamos para encher as tulhas? Isso mesmo, era eu. Pois entre, amiguinha. Nunca poderemos esquecer as boas horas que a sua cantoria nos proporcionou. Aquele chiado nos distraía e aliviava o trabalho. Dizíamos sempre, que felicidade ter como vizinha tão gentil cantora. Entre, amiga, que aqui terá cama e mesa durante o mau tempo. A cigarra entrou e sarou da tosse e voltou a ser alegre e cantora dos dias de sol. Temos aqui, então, André, fala com nós aqui o que pode ser feito, o que você pode entender aqui de desfecho dessa história, uma conclusão para essa fala aqui. André, a gente espera a retribuição com o mal, né? A gente, às vezes, nos colocamos superior às outras pessoas. E essa história, ela vem ao contrário da fábula, né? Porque aquela original que a gente conhece desde criança, que enquanto a formiguinha trabalhava, dura, a cigarrinha estava nem aí, né? E quando chega o momento, aí a cigarrinha vira, né? Por mérito dela, né? Por não ter se preparado. Neste caso, não. A gente viu que nessa história, há a questão, assim, que, de certa forma, a cigarra também estava a trabalhar, né? Ela também teve um papel importante. E aí isso foi valorizado pela formiguinha, né? Enquanto a formiguinha trabalhava forte, o canto da cigarra foi algo importante para que ela pudesse trabalhar. E ela também retribuiu. Olha aí, que interessante, né? Às vezes a gente nem espera. Então, eu vi dessa forma. Houve uma retribuição de onde, às vezes, nem esperava. E aí, com ações que a gente faz, né? E às vezes não nos damos conta que estamos ajudando alguém. Então, é o contrário daquilo que a gente... que seria injusto, alguém poderia pensar, né, André?
injusto agora a cigarra que passou cantando, festando, agora entrar, né, e desfrutar de algo que a formiguinha trabalhou tanto para conseguir. Mas houve, né, houve uma troca mútua, né, então isso me chamou a atenção. Ok, e você, Eliane? Ah, eu acho lindo, porque essa nova versão, né, esse novo olhar sobre a história da formiga e da cigarra. Porque a gente vive numa sociedade de que valoriza muito o trabalho, e é claro que é importante mesmo valorização, mas a gente está falando ali também do ócio criativo, dos artistas também, né? Que muitas pessoas, eles trabalham cantando mesmo. É, tem pessoas que trabalham cantando nas noites. E deve ser difícil, mas para quem só ouve, parece que não tá, o outro não está fazendo nada, está só cantando. Mas, na verdade, é uma profissão, né? O artista, o desenhista, o escritor, ele precisa daquele momento ali de inspiração e que o outro pode acreditar que ele está fazendo o ócio. Ali na história da formiguinha, o André tem outra versão, né, André? Mas, assim, esse olhar de que a formiga, ela foi solidária com a cigarra, porque ela entendeu que a cigarra cantava e cantar é uma, no caso ali para ela, é uma arte, né? E ela, enquanto ela trabalhava, ela estava assim, feliz de ouvir as músicas da cigarrinha. Mas também tem aquele lado que já é conhecido de sempre, né? Poxa, eu estou trabalhando aqui, você está aí sentado, está aí cantando, então se eu produzir, você não produzir, você não vai, eu não vou dividir o que eu tenho com você. Então a gente joga essas duas historinhas, porque tem ali a outra versão dessa, a mais conhecida dessa, né? De que a cigarra canta, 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 enquanto todo mundo labora, né? Trabalha. E aí no frio ela não fez a casinha dela e ela não tem como, ela não se preveniu do mau tempo, né? Então a gente tem que saber aí dosar, não com muito romantismo, a cigarra só cantar e não produzir, ou pelo menos não se proteger, não ter um plano B, que nós trabalhamos nas nossas aulas, né? Ali as restrições que a gente chama de plano B nos segundos anos, a gente trabalha isso. Todas as profissões, todo momento de lazer tem que ter aquele pensamento de o que vem depois. É verdade, Andrezinho? Com certeza. Eu gostaria que todo mundo pensasse assim, mas não é assim que funciona, né? Ainda mais quando você está com o coração cheio de raiva. Esses olhares romantizados, como acabou de falar aí, não acontece, né? Agora aqui, nós temos a Formiga Má. E como a Formiga Má é uma história que não tinha, né? E eu gosto de trabalhar essa parte da Formiga Má na horário dentro da nossa aula, porque tem resultados surpreendentes. Você acaba descobrindo pessoas de forma surpreendente. Tem um ditadozinho que fala assim, se você quer conhecer uma pessoa, você dê poder a ela, né? E aí, na sala de aula, isso fica muito bacana, porque o poder na sala de aula sobre isso, cara... Eliane, já que sobre a questão da nossa aula, que você falou, nós poderíamos dar uma sugestão aqui de fazer a formiguinha má aqui. E fazer eu também acho, eu já gostei dessa também, de imediato. Porque, quem sabe a gente consegue descobrir algumas coisas, né? É verdade, bacana. Então, aí pode ser que você depois você, todo mundo tinha uma visão ali e tal, mas aí nós temos que ter já o André, eu, André e a Eliane, temos que ter já um moral já prontinho, já preparado antes, e nós não participarmos, tá bom? Tá certo. Isso com o professor. Eu entendi. Então, fechou. Então, olha só, Eliane, então fala que você é a pessoa mais... Agora eu vou fazer a formiga má. Isso, vai lá para nós. Já houve, entretanto, uma formiga má que não soube compreender a cigarra e com dureza repeliu em sua porta. Foi isso na Europa, em pleno inverno, quando a neve recobria o mundo com seu cruel manto de gelo. A cigarra, como de costume, havia cantado sem parar o esteio inteiro, e o inverno veio encontrá-la desprovida de tudo, sem casa onde abrigar-se, nem folhinha que comesse. Prontinho. Desesperada, bateu na porta da formiga e implorou. Emprestado, notem, uns miseráveis restos de comida. Pagaria com juros altos aquela comida de empréstimo, logo que o tempo permitisse. Mas a formiga era usuária sem entranhas. Além disso, invejosa. Como não soubesse cantar, tinha ódio à cigarra por vê-la querida de todos os seres.
E eu cantava. Cantava? Pois dance agora! E fechou-lhe a porta no nariz. Resultado: a cigarra lhe morreu. Estanguidinha. E quando voltou a primavera, o mundo apresentava um aspecto mais triste. É que faltava na música do mundo o som estridente daquela cigarra que, morta por causa da avareza da formiga, mas a usurária Isso. morresse, quem daria pela falta dela? A usurária, no caso, é a formiga, né? Isso. Os artistas, poetas, pintores e músicos são as cigarras da humanidade. Pode comentar, Eliana. Então, mas ali eu acho assim, ele foi um pouco, esse autor, né? Ele colocou a formiga numa má. Ela negou abrigo, mas antes de tudo, ela tinha umas características muito ruins, que ela era invejosa, né? Ela era má. Então, ela não negou um abrigo porque ela tinha trabalhado muito e a cigarra não tinha produzido o suficiente. Ela negou pela inveja, que ela não sabia cantar. Então, aí a gente fica com uma versão muito ruim, né, dessa formiga usurária ali. Então, eu não sei, eu não consegui gostar dessa formiga agora. Mas em outros momentos, se fosse do contrário, né, se a gente falasse só da possibilidade de uma pessoa trabalhar e ter os planos A e B e C, e a outra. Porque tem muitos jovens hoje em dia no mundo assim. Eles passam a juventude não se interessando por escola, entendeu? Não quer estudar, não quer aprender, não quer ajudar, não quer trabalhar, não quer nada. E na hora de receber, pede aos pais o melhor iPhone, o melhor iPad, o maior iFood, melhores coisas. Então é assim, se a gente souber, né? Se a gente tiver a capacidade, nós, humana, a capacidade humana de saber se proteger, ser amável e gentil, mas também se planejar, não é? Saber assim, olha, eu posso ajudar o outro, mas o outro também tem que saber que faz parte de uma engrenagem que todos precisam de colaborar, não é verdade? Mas é claro que em tempos, aqui fala disso, essa historinha fala, é claro que a gente deve valorizar muito mesmo a poesia, a pintura, a música, né? E todos esses artistas, eles estão produzindo sim. A gente está vivenciando alguma coisa muito parecida, não é, meus amiguinhos? Por exemplo, assim, tem muitas pessoas que acham, que acreditam que por conta da pandemia a escola parou. E na verdade, não. A gente está trabalhando em casa. É só um outro espaço físico de trabalho. Mas o trabalho continua a ser a mesma coisa. Mas muitas pessoas estão acreditando que a gente está pedindo abrigo ali sem ter produzido, né? Ficou cantando esse período. E não é bem assim, não é verdade, André? Pode ser assim que a escola parou, né? Mas a escola parou no momento físico lá. Porque a escola veio para. A escola hoje é muito mais escola. A escola hoje ela é. Além de ser escola, é a minha casa. Aquele negócio, ah, você tem que vestir a camisa da escola. Não, nós não vestimos a camisa da escola. A nossa casa virou a escola, né? Agora tudo é escola. A escola nossa nunca parou. A escola não vai parar e com certeza é a que menos verá se acontecer as coisas, porque muita gente achou já o deixou já com perdido aquilo que eu acho que não aprende-se mais aqui. Na verdade, o que nós precisamos saber é onde é que nós queremos chegar e saber se o caminho que está em curso agora, o que tem agora disponível, é o que você vai fazer. Vou dar um exemplozinho, uma filosofia aqui de nosso colega Douglas, né? Um pensamento relativo. Se nós estivéssemos numa casa pegando fogo e tivesse apenas uma porta com umas caindo e ainda pegando fogo, mas é o único caminho que tem para passar, nós ficaríamos ou esperando fogo para pegar a gente, assar, cozinhar a gente dentro do fogo lá dentro lá, ou se queimaria um pouco mais para poder sair pela porta e permanecer em vida. Mas que fica um mês no hospital se recuperando. Certamente, nós iríamos querer passar por essa porta. Mas não, isso não acontece com a educação, porque agora as pessoas não percebem o que estão perdendo. Só percebe depois. No momento desse que eu citei agora, a pessoa vê que de imediato a vida dela totalmente está em risco. Mas
agora na educação, não vejo assim. Vê que tem outras prioridades. A prioridade agora é não me estressar. A prioridade agora é fazer outras coisas. Depois eu faço, né? E também tem a historinha que depois, né? Depois o café esfria, depois a música acaba, depois o dia termina, depois... E depois, se o filho para depois, depois nós se faz o que eu fazer. Na sala de aula, nós viemos fazer uma coisa bem bacana, né? Que é esse debatezinho. E eu espero, com certeza, eu espero, o André espera, que nós conseguimos um resultado muito legal. E cada vez que fazemos uma sala diferente, nós temos um resultado diferente, com argumentos diferentes. Já agora, vamos trabalhar com a questão de uma música do meu querido, meu velho amigo, do Roberto Carlos e Erasmo Carlos. Eu não vou cantar música porque eu não sei cantar música. E eu não vou colocar o vídeo também, porque eu colocar o vídeo, vai mandar o YouTube vai mandar tirar a parte da música, e aí fica meio chato, tá? Então a gente só vai ler a musiquinha aqui, mas na aula ao vivo nós temos um jeito de cantar essa musiquinha. A escola, o trabalho e a comunidade em que vivemos são instâncias, são locais da vida do homem contemporâneo, que serve de palco para várias situações cotidianas onde relações de companheirismo acontecem. Que ser companheiro é possível. E há inúmeros exemplos de coleguismo à nossa volta. E isso é um fato. Contudo, a competição e a busca por exemplos, condições, por melhores condições de vida, tem suscitado nas pessoas indagações do tipo: é possível estabelecer relações de companheirismo no mundo em que vivemos hoje? Com certeza, gente, é possível viver, é possível ter, com certeza. Mas é possível também que nós olhemos para a situação que possa, que tenha companheirismo, e falar, não é esse companheirismo que eu quero. Não é o companheirismo dessa pessoa que eu quero. Ou alguém que já fala assim, não quero a sua ajuda. Eu quero a ajuda de qualquer um, menos a sua. São diversas situações que temos que analisar. E não analisar tudo assim, sozinho, como se nada estivesse acontecendo. Ou como se fosse uma coisa normal. E aqui analisa cada um ao seu modo. Enfim, a competição tem levado as pessoas a discutir a importância de ser companheiro. É o que o André falou no começo da nossa aula de hoje. Diante do exposto, responda as perguntas a seguir. Você acredita que ser uma pessoa companheira? Justifique sua resposta citando um exemplo de companheirismo seu. Para você, existe alguma relação direta entre ser companheiro e ganhar algum tipo de vantagem? Justifique sua resposta. Né? Eliane e André, algum de vocês quer falar sobre essas duas perguntas aqui? Eu acredito que eu sou uma pessoa companheira, né? Porque eu em todos os momentos, se eu sei que a pessoa não está muito bem, eu procuro ser discreta, mas também oferecer a minha ajuda, né? Às vezes a ajuda é só ficar do ladinho mesmo em silêncio, mas para você, existe algumas relações diretas de ser companheiro e ganhar algum tipo de vantagem. Ah, não. Essa situação de querer confundir, né? Falar em relação de amizade ou companheirismo e ganhar coisa em troca já perde todo o efeito da bondade de ter um amigo, de ter companheiro, né? Não acho que a maior vantagem ali é realmente ser parceiro de alguém. É tipo aquelas aulas que a gente já teve e falou disso, né? Quando a gente embrulha um bom presente, quando a gente compra algo para alguém, a gente sempre tem que fazer de tudo que faça daquela maneira que você se sinta feliz em primeiro lugar. Porque quando você doa alguma coisa, mesmo que a outra pessoa sinta uma alegria enorme, o maior prazer é você que sente, não é? O maior prazer é ver um sorriso, é proporcionar aquele momento, aquele instante de alegria para aquela pessoa que está recebendo aquele... Mas o presente verdadeiro mesmo já ficou com você, né? Você não doa aquele presente, já ficou com você, que é aquela alegria. Então, eu acho que não existe nenhum tipo de amizade, nenhum tipo de companheirismo que tenha como ganhar vantagens. Aí já fica ruim. Mas é claro que todo mundo, a gente tem intenção de ganhar algo em troca, mas é aquele algo assim, é o respeito, é a reciprocidade, né? É a empatia também, porque também você não pode ter um amigo que você trata bem, ou um companheiro de trabalho, alguém que você trate bem, que você fale bom dia e que você ganhe uma patada, né? Aí no outro dia você fala mais um bom dia e você ganha uma cara feia, e você ganha uma agressividade, aí você...
Então, também, é claro que nesse sentido, a gente quer o retorno, mas no sentido não de vantagem, no sentido de reciprocidade, não é, André? Eu acredito, sim, Liane, que quando a gente tem essa questão do companheirismo, eu acho que quem ganha é a sociedade como um todo. Né? Ou o convívio que você tem é no emprego, é na sala de aula, é com a família, essa relação de companheirismo. E quem ganha somos todos nós. E me fez lembrar de um filme, eu acredito que vocês já devem ter assistido, com o nome Corrente do Bem. Ah, eu já assisti. É de um menininho, assim, né? Do menininho. E começa assim de forma bem despretensiosa. E foi algo que foi tomando. Então, assim, a gente esperar uma recompensa, uma vantagem, não. Mas algo assim que possa mudar a nossa sociedade, mudar o nosso convívio, eu acho que isso é muito importante. Só que, por outro lado, gente, outro dia eu vi uma postagem e me chamou a atenção que, como a gente fala, a questão de amigo, de companheiro, e nessa postagem dizia que, às vezes, nós nos iludimos querendo que outras pessoas resolvam os problemas que nós deveríamos resolver. Né? E aí isso me chamou a atenção, porque às vezes a gente delega a um amigo, a um companheiro, uma atitude que deveria partir de nós. E eu achei interessante nesse ponto, porque a gente fala, na hora que eu mais precisei do meu amigo me abandonou. Olha, a gente tem que entender que ele é um amigo, mas o problema, muitas vezes, nós que temos que resolver. Tem que partir da gente. Ah, mas ele não está sempre ao meu lado. Gente, não é obrigação dele, vamos dizer assim. Mas tem que partir de nós. Essa iniciativa tem que partir de nós. Lógico, você dividir o fardo com alguém é maravilhoso. Mas a responsabilidade de uma tomada de decisão, de uma atitude legal na determinada situação, tem que partir nossa. Nós temos que ser companheiros de nós mesmos. Né? Temos que ser amigos de nós mesmos. E aí, como é que eu vou querer ser companheiro com alguém, sendo que eu não sei lidar nem com as minhas situações, nem com os meus problemas? Também tem esse lado, né? Tem, sim. Você acredita que é possível estabelecer relações de companheirismo e amizade entre as pessoas sem elas quererem nada em troca uma das outras? Com certeza, isso é possível, sim. Né? E ele falou agora há pouco ali sobre o dia que ela sofreu acidente de ônibus. Então, está bem claro aí que isso pode acontecer. Partindo que você respondeu na questão anterior, cite alguma situação que valide seu argumento. Eu aqui já dei um exemplo aqui, né? Mas, claro, isso aí é para cada um de vocês, tá, gente? A sua resposta não precisa ser a minha. Na verdade, não deve ser a minha. Tem que ser a sua resposta. Para de vida é quando você tem vida, quando você vive a sua vida. Tá bom? Situação 1 aqui. Temos agora outra história aqui. Domingo de jogo, estádio cheio. Você entra em campo com seu time diante de sua torcida. A partida começa disputada com as duas equipes buscando a vitória. Em determinado momento, você recebe a bola e parte para o gol, sendo marcado direto por um jogador do time adversário. Mas na disputa, seu oponente cai machucado e, sendo também atleta, você percebe logo que a lesão é grave. Respondam, qual seria a sua atitude a ser tomada? Só atitude aqui poderemos, talvez, André, usar o nosso fair play, mas pode ser que você não. Bopear, você passa lá e ainda pisa em cima da pessoa ainda, né? Então, é só coisa poder analisar, tá, gente? Aqui não é a resposta ser certa ou ser errada, é a resposta para nós discutirmos as situações. Lê o próximo aqui, Eliane. Situação 2. Final do ano letivo na escola, você recebeu as notas e... Que bom, passou de ano. Agora é hora de curtir as férias. Um de seus colegas da turma, bom estudante com boas notas, se complicou um pouco e foi parar no temido exame final com uma matéria que você domina muito bem. Sabendo de suas habilidades com a matéria, esse colega o procura perguntando se você poderia dar uma ajudadinha. Acontece que, como você já está de férias, você agendou várias atividades para o período em que o colega precisaria dessa ajuda. Então, aí, respondam aí. Qual seria a atitude a ser tomada partindo da nossa aula que a gente está trabalhando ali, o companheirismo, né? E a virtude que a gente está trabalhando ali é a solidariedade, a empatia, né? Justifique o que você faria nesse momento. Eu, com certeza, eu arrumaria um tempo para ajudar essa pessoa, porque ali na historinha,
a gente já sabe que não era uma pessoa descomprometida, que não estava nem aí para os estudos. Essa pessoa teve um problema no decorrer do ano, né? E ali, e esse ano, o ano passado e esse ano, eles podem acontecer isso, né? Tem muitas pessoas com dificuldade de aprendizado na distância. Eu tive e tenho bastante coisa que eu preciso de ajuda para fazer. Está passando um carro bem barulhento aqui, não sei se vai atrapalhar. Eu estou ouvindo, deixa eu dar uma primeiro, depois fala. Então, assim, eu acredito que, como eu tenho também algumas restrições, né, alguns problemas de aprendizado no distanciamento, para aprender, trabalhar toda com essa... com essas habilidades, né, que vocês dois têm, com muito maior que eu preciso dos meus colegas, dos meus amigos, e eu preciso do companheirismo de vocês. Então, com certeza, eu, no caso, sendo essa pessoa que já passei direto, que estou de férias, que eu tenho muitas coisas para fazer, mas que um amiguinho meu, um coleguinha de turma meu, está precisando de mim e eu domino bem a matéria, eu vou arrumar um monte de tempo, deixar de fazer um monte de coisas legais, mas, em primeiro lugar, eu vou valorizar, ajudar o meu amigo a passar de ano. E você, Andrezinho? Ah, eu ia cobrar uns R$50 para ajudar ele. É doido. Na crise que estamos, né? Aliás, Eliane e André, brincadeira à parte, mas nós ficamos sabendo que tem uns alunos que estão pagando para o outro para poder fazer atividade, né? Ficamos sabendo. Então, isso aí nós temos que ver. Bom, é o empreendedorismo? É. A pergunta é justo? Então, você fazendo para o outro, vai deixar que o outro acostume a pagar você? Aquele que faz para o outro vai aprender mais, né? E você que não está pagando... Pois é. E quem paga fica um pouquinho mais aleijadinho, porque deixa de aprender, não é? Exatamente. É melhor se esforçar e aprender também. Exatamente. Às vezes você não vai ter um domínio 100%, mas saber um pouquinho mais, você vai saber. Isso aí. Verdade? Aqui, em casa, a delícia de ser companheiro. Comprometer-se com a comunidade é comprometer-se consigo mesmo. É agir como protagonista de sua própria vida através de ações que beneficiem a todos. É gostoso aprender ainda jovem que a melhor maneira de se ajudar a si mesmo é pertencer e participar dos grupos sociais e compartilhar experiências, direitos e deveres com outros seres humanos. Pessoas que têm consciência de sua contribuição para o bem-estar coletivo vivem melhor, pois esse sentimento é uma grande fonte de prazer e aprendizado. Sobre isso, responda. Para você, quais as competências pessoais de uma pessoa companheira precisa ter e quais atitudes ou posturas que você melhoraria de suas relações de amizade para ser uma pessoa mais companheira e solidária. Essa é uma frase bacana, né? Para o nosso projeto de vida, que é um momento para você pensar em casa e também agir. Talvez hoje, no momento de pandemia, se você não usa o tempo para trabalhar ou não usa o tempo para poder fazer um esporte físico sozinho por aí, sozinho, tá, gente? Porque a cidade é bem grande, passa ninguém fica agarrado no outro, não. Dá para você andar 10 metros do outro longe, tranquilamente aqui. Você não precisa ficar saindo de casa se não há necessidade de sair de casa. É uma forma de se comprometer com a comunidade. Você não está doente e também não buscando a doença, e também não é uma forma de comprometer-se com a comunidade. Tá? Isso é meu modo de ver. André e Eliane, tem um modo de ver diferente? Não, concordo com você. Exatamente tá assim. Beleza. Vamos passar então aqui, né? Isso aqui é a mesma coisa, só que eu passei por fim de fotografia ali, tá? Então, pessoal, nós acabamos aqui a nossa aula, e essa nossa aula de hoje, nós temos aqui uma situações que nós podemos viver, botar realmente na nossa vida, para que possa fazer sentido de verdade, tá? E a nossa vida tem que ter sentido. Uma vida sem sentido não merece ser vivida. Tá? Eu agradeço vocês por ter participado da nossa aula de hoje, né? E se puder, a próxima oportunidade, participe da nossa aula ao vivo, que com certeza você tem muito mais a aprender e com certeza com o estudante a aula fica muito mais interessante. Muito obrigado. Então, até a próxima aula. Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau, tchau, gente. Até a próxima aula.